Tá ele aí, ó. Paliozinho 1.0 basicão com um sonzinho bacana. Só pra vocês darem uma olhada aqui, ó. No porta-mala é só isso, coisa simples. Aqui no player aqui tem um painter, né? É básico também, mas pro que eu preciso atende muito bem. Bacana. O diferencial, ainda eu vou mostrar ainda. Ó, vai vendo que vocês viram que tem duas baterias lá, que tem uma bateria lá atrás, né? Juntando com a da frente, duas baterias no carro. Aqui tem um voltímetro, né? Eu liguei ele aqui, ó. Ah, tá muito claro que tá ruim de ver, mas tá lá 12.1. Atenção. Deixa eu ver aqui, ó. 2.1. Beleza. Aí tem um LEDzinho aqui, ó. Tá vendo essa pontinha aqui, ó? Eu vou filmar o carro, vocês vão ver. Ali, tá, atenção, o LEDzinho ali marca quando ele acende, é porque o carro começou a carregar a bateria de trás, porque é separado as baterias, né? Mas eu vou funcionar aqui só pra vocês verem. Vou baixar aqui um pouquinho. Aí, ó, quando eu liguei, ele não altera a tensão. Olha lá, ó. Essa variação aí é normal, não é por causa de eu ter funcionado ele, não. Porque eu baixei o volume, na verdade, começou a passar para 2, né? Diminuiu o consumo. 0.2. Agora lá, ó, o LEDzinho vermelho, ele vai acender quando começar a recarga da bateria de trás, porque ele carrega só da frente. Aí depois que eu liguei o carro, aí que ele liga de trás para carregar. Ele conta uns 30 segundos, 30, 40 segundos para iniciar lá. Ligou. Tá vendo que, ó, acendeu o LEDzinho e atenção, que, ó, a tensão subiu, tá vendo? Subiu para 13.1. Deixa eu distanciar aqui um pouquinho, 13.2. Aí beleza, agora ele vai subindo, porque a de trás está um pouquinho descarregada, né? Mas aí ele vai subindo isso aqui e fica até 13.9, 14, 13.8. E depois que ela carregou, fica beleza, fica dentro da tensão padrão do carro. Então é isso aí. Mas aí como é que eu fiz? Se eu desligar o carro, ó, aqui, ó, desligou o carro. Olha lá, a tensão já cai, normal, né? Tá vendo aqui, ó, o LEDzinho continua aceso, as baterias ainda estão em paralelo, só que ele vai contar mesmo de novo um tempinho, 20, 30, 40 segundos mais ou menos. Tem o tempo exato, só que nunca fica exato por causa de alguns detalhes aqui que acaba acontecendo. Mas na hora que a bateria abaixa lá de 12.6, 12.5, nessa faixa mais ou menos, ele vai desligar esse LEDzinho aqui. Na hora que desligar o LED, é porque desligou o paralelo das baterias. Aí ficou individual, a do som separada da do carro. Aí, ó, ainda tá ligado ainda, né? Tá vendo que o LED ainda tá aceso? Aí, ó, apagou o LEDzinho. Tá vendo? 12.4, ó. Ainda tá 12.4. Beleza. Agora ela vai, só ela vai desgastando. A do carro não tá mais desgastando. Então eu posso usar até ela
até 10 volts, até ficar bem descarregado, que não tem problema. Eu vou bater na chave e o carro vai pegar. Então deixa eu abrir aqui, ó, as baterias aqui, ó, só para vocês verem aqui, mais ou menos, não vai dar para ver muito detalhe não, mas só para ter ideia mesmo. Eu não sei, esse vídeo deve estar ficando horrível, porque a primeira vez que eu gravo assim, eu não sei se o som tá ficando bom, eu não sei se a imagem, se o balança para lá e para cá, como é que tá. Fica até uma gambiarra aqui, ó, a bateria original do carro, o som tá ligado lá, mas não tá gastando nada dessa bateria aqui, porque já desfez o paralelo. Quem controla o paralelo é isso aqui, ó, essa caixinha preta aqui, ó. Tem 2 relés aqui, ó. Tem 2 relés junto aqui e eles fazem o paralelo. Esse cabinho amarelo aqui, tanto é que ele é até fino, olha só. Ele passa por um filtro aqui porque tinha muito ruído do motor que estava indo para o som. Aí esse aqui é um filtrozinho que eu pus aqui. Aqui, ó. Uma bobinazinha aqui. Que ele dá uma limpada no som, dá uma melhorada. E aí isso aqui, ó, entra para aqui para os 30 dos relés, né? 30 dos dois está em paralelo, se for prestar atenção. Aqui, ó, a fiação está em paralelo. Deixa eu puxar essa caixinha aqui para fora porque ela tá solta aqui. Só para dar para ver. Esses fios finos aqui, ó, tem umas fiação fininha aqui, ó. Essa fiação fininha tá entrando lá para dentro do carro, só para acender os LEDs lá, voltímetro lá, os detalhes lá daqueles LEDzinhos lá. Mas vou abrir essa caixinha aqui para vocês verem. Aqui, ó. Caixa de papelão, eu sou gambiarreiro demais, mas tá aí. Aqui, ó. Aí aqui dentro, se for prestar atenção, tem um microcontrolador. Deixa eu virar aqui porque parece que ficou meio de cabeça para baixo. Aqui, ó. Clareia aí, dá um foco aí, ó. Arduino, entendeu? Tem um microcontrolador aqui da Timel aqui. Pus com a plaquinha, pus com um relézinho aqui, ó. Que ele liga esse relé. E tem um terminal dele que fica lendo a tensão dessa bateria, a principal do carro. Sempre que ela estiver acima de 13, ele liga os relés aqui, que faz o paralelo de trás. Quando está abaixo dos 13, aí ele conta uns 20 a 30 segundos e desliga o paralelo. E aí fica nessa, na hora de tanto para ligar quanto para desligar, ele conta um tempo. É por isso que eu acabo de ligar o carro, ele não, a tensão não sobe para 13 de uma vez, porque o voltímetro lá dentro do carro, ele está ligado só para pegar a tensão só da bateria de trás. Então ele, quando começou a carregar aqui, lá não entrou ainda. Aí quando o micro que percebe que começou a recarga, aí ele entra com a bateria de trás. Aí passa para 13 volts, 13 ponto alguma coisa, e começa a carregar lá atrás. Deixa eu fechar aqui. E é mais ou menos isso, é coisa simples, mas pessoal, tem gente que coloca disjuntor dentro do carro. Eu já vi gente que coloca disjuntor no porta-mala, tem gente que coloca disjuntor aqui debaixo do painel aqui e tal. Aí o cara liga o carro, quer que carrega, ele liga o disjuntor, aí liga o paralelo na bateria de trás, aí começa a carregar. Só que o disjuntor tem o problema do esquecimento. Se o cara esquecer, já era, meu. Se o cara esquecer, vai descarregar a bateria do carro toda, ou se não, se ele sair com o carro e esquecer de ligar de trás, vai descarregar de trás e ela não vai pegar carga. Então tem uns problemas. Aí isso aqui ficou meio gambiarrado, mas atende bem. Ele me demonstra aqui no painel na hora que o paralelo tá ligado, e a tensão aqui eu consigo ver como que tá a tensão lá de trás, né? E funciona bem. É isso aí, só para galerinha ter mais ideias para quando quiser fazer alguma coisa diferente, né? Que a gente ainda não encontra no mercado. Até hoje, pelo menos, eu não vi ainda, né? Mas é isso aí. Valeu!